Olha, dona Ticiana aqui, que eu achei com a Yuri. Por que que a Yuri está com essa caixa de lencinho? Ela não fala comigo por nada, gente. Mas uma hora ela vai conversar. O que que aconteceu que ela tá com essa caixa de lencinho aí? Hoje tá gripadinha. Tá? Amanheceu ruim. Mas mesmo assim não desistiu do desfile? Não, tá quase. Mas não vai, a gente vai... Aqui, ó. Vamos lá, né? Nós vamos ver você lá, linda, maravilhosa, na passarela, combinado? Abana a cabeça. Aham. E a gente continua por aqui. Agora quero conversar com o Anderson e a linda Giovana, que estão participando aqui do desfile. Tudo bem, Anderson? Tudo bem. O que vocês acharam da coleção nova da Marijão? É um privilégio estar aqui novamente para poder assistir de perto, né? A coleção vai ser muito interessante o que vai ser mostrado. Você já viu a criançada vestida aí, roupas lindas, né? Lindas, muito lindas. E Giovana, por que que você não vai desfilar? Porque eu não se inscrevi ainda. Se inscreveu. Se inscreveu. Mas você achou bonitas as roupas novas da Marijão? Gostei. Linda, né, papai? É a alegria da gente, né, pai? Muito bom, né? Poder compartilhar esses momentos com o filho é muito bom. Muito legal. Olá, Anderson, prazer falar com você. O Anderson e Giovana aqui participando do desfile da Maria João aqui na BNTV. Gente, olhem isso aqui! Menina, ai meu Deus, você tá boa? Como é seu nome? Ariadne. Ariadne é mãe de... Como é o nome dessa gata? Mirella. Mirella? Isso. Que linda, meu Deus do céu. Oi, Mirella. Minha amiga. Deve ter sido muito duro pra você escolher esse look lá na Marijão, não é? Porque tem muitas, mas muitas opções pra bebezinha desse jeito que você gosta. Porque olha, gente, se eu tivesse uma menina, meu Deus do céu, eu acho que eu ia botar neon na cabeça dela, viu? Dá vontade, né? Não, elas ficam lindas demais. Que linda que ela está. Ela vai desfilar com quantos looks? Um só, só. Um só. Mas eu imagino que deve ter sido difícil pra você escolher, né? Nossa, foi muito, tem muitos bonitos. Muitas opções. Tem, demais. Legal, então um ótimo desfile pra você e pra dona Mirella. Obrigada. Tá bom? Viu, Mirella? Linda. Que gata. A Luísa, que é uma dançarina lá do estúdio Eliane Brito, está aqui com esse look. Vamos dar uma voltinha, vamos dar a mão pra tia. Assim, ó. Nossa, que linda! Quem que escolheu esse look? Eu mesma. Você? E essa tiara? Olha, Michele, mostra aqui. Vamos mostrar essa tiara. Baixa a cabecinha. Tem um chapéuzinho. Olha que charme. Você também escolheu essa tiara? Sim. Menina, mas você tá arrasante. Eu escolhi. Tudo? É. A sua mãe não teve participação nenhuma aqui? Não. Como é o nome da sua mãe? Edivânia. Edivânia, você é amiga. Quantos anos você tem? 7. 7 anos e você já não escolhe a roupa dela? Puxa vida, viu? Já ficou adulta logo, não é mesmo? Não. Ah, tá quase já, viu? Porque só adulto, os mais adultos que escolhem as roupas sozinhos, ou a criança também escolhe? Sim. Escolhe sim? Sim. Então tá bom, um ótimo desfile pra você, viu? Tchau! Tchau! Tchau, nada, até daqui a pouco! Oi! Oi! Tudo bem? Não, a tia vai... A tia te conhece de outros desfiles, não conhece? Como que é seu nome mesmo? Gabriela! A Gabriela! Gabi, você está poderosíssima! Quem escolheu a sua roupa? Foi você ou foi a mamãe? Minha mãe! Nossa, mamãe, arrasou. Você gostou? Gostei. É? Quantos anos você tem? 4? 4. Só 4 anos e tá tão linda desse jeito? Parabéns, viu? Tá. Deixa eu entrevistar a mamãe da Gabi. Tudo bem, linda? Tudo jóia? Tudo jóia. Me fala uma coisa. Qual foi o grau de dificuldade pra escolher essa roupa? Nenhuma, qualquer uma. Tudo ela é lindo, né? O duro é você escolher uma. Uma? Não é esse que é o grau de aí, dificuldade? Aí por uma tem três, né? Senão, se o marido não breca, vai tudo. Aí leva, né? Vai uns 10 looks mais ou menos, eu disse. Ah, se pode deixar assim.
Eles têm que segurar a gente, né? Senão a gente low-cast demais. Não, não. Eu e falo, é gostoso, amiga, né? Escolher, olha, né? Se eu tivesse mulher, misericórdia, eu não sei o que seria da minha vida, viu? É laço, é sapato, não é? Tudo tem de bom lá, né? Tudo! Não tem nada que você fala assim, ah, isso aqui, tudo você fala assim, ah, eu quero esse, quero esse, quero esse, tudo que você quer. Isso aqui é duro. Você tem que escolher, optar por algumas coisas. Sabe, você vai, vai comprando aos poucos, né? Ah, com certeza. Truques, truques femininos. Um Beijo. Ótimo desfile pra sua filhota, Obrigada. Viu? Eu Está na BNTV, o melhor de Ourinhos pra você! Esse é o japonês!